Som automotivo nos Estados Unidos. Dia 5 de outubro tem Domingueira Automotiva. A partir do meio-dia, o ponto de encontro é no 429 N Broad Street, Elizabeth, New Jersey. Se você quer sentir de perto aquela vibe do Brasil, é só colar. Os carros mais famosos do trio goiano vão estar representando pesado na gringa, com muito eletrofunk e, claro, muita mulher bonita. Já pensou as gringas colando nesse rolê? Pode ser a chance de sair do 0 a 0. E quem sabe até sair com um green card. O local é totalmente coberto. Entrada só para maiores de 21, ou se você for acompanhado da sua bisavó, ou com o Trump, aí você pode entrar. Então já sabe, Domingueira Automotiva, dia 5 de outubro. Marca aquele amigo gringo e os brazucas que moram nos Estados Unidos para não ficar de fora desse rolê no estilo 100% brasileiro.